legal. Eu não acredito que vocês tenham três filhos. O que você quer dizer com isso? Eu não imagino vocês com três meninas. E daí? Desculpe. Como elas se chamam? Hillary, Lou e Yasmin. É exótico. É bíblico? Não. Eu tirei da minha emissora preferida. Ai, coitada. Sua mulher deve ter sido uma santa. Ela sim. E o seu marido deve ter sido muito...